um beijo nela. Me chamei pra passear. A gente fomos no shopping. Pra morte a gente lanchar. Comi um bicho estranho com um tal de gergelim. Até que tava gostoso. Mas eu prefiro assim. Quanta gente tem quanta alegria. A minha felicidade é um crediário nas casas Bahia. Quanta gente, quanta alegria. A minha felicidade é um crediário nas casas Bahia. Bahia! Joinha, joinha, chupetão, vamos lá. Chupetão, vamos lá. Onde é que entra, hein? Esse tal shopping sente. É muito legalzinho. Pra levar as namoradas e dar uns rolezinhos. Quando eu estou no trabalho, não vejo a hora de descer do zandame pra pegar um cinema. Deixo a Zinegger, também o Van Jane. Quanta gente.